Boa tarde, meus amores, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Comigo está tudo bem, graças a Deus. Para quem não me conhece, meu nome é Fátima. Mais um vídeo aqui no canal. E hoje vamos fazer um piquenique na roça. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Eu dou um abraço no senhor. Lorenzo, Léo, Júlia. Eu não vou porque eu não quero ganhar meu chinelo. Mas não aparece no YouTube, eu e a... Júlia, olha aqui. Olha lá.